Não resta dúvida que o aerotrem é uma das minhas principais propostas sempre. Não vou deixá-la porque é a minha vassourinha, a vassoura do Jânio Quadros. E acima de tudo porque é necessário. Nós estamos vendo aí o caos de São Paulo. O metrô não funcionando, a CPTM também não, o trânsito totalmente engarrafado. Finalmente, os governos tucanos resolveram, né, fazer o aerotrem dentro de São Paulo. Farão agora exatamente a primeira linha entre São Judas e o Morumbi e também entre o Ipiranga e São Mateus. Ao que tudo indica, o Gilberto Kassab também está promovendo uma licitação já no início do ano entre MB Mirim e Santo Amaro e Santo Amaro até ao bairro de Vila Olímpia. De parabéns está São Paulo e o povo brasileiro, mesmo porque finalmente descobre-se que não temos apenas o metrô como modal para a sociedade, ou seja, meio de transporte. É muito lento para se fazer, custa 150 milhões de dólares o quilômetro, e o aerotrem vem exatamente a consolidar esta nossa ideia ao longo de 10, 15 anos, debatendo sobre um sistema de transporte rápido de se fazer, com custos bem menores. Eu creio que São Paulo será o primeiro estado brasileiro a ter o aerotrem. Depois temos em dezembro a licitação entre o Rio de Janeiro e São Paulo, do trem bala, que vem a ser exatamente também o aerotrem. Minas Gerais está promovendo também uma licitação ainda este ano, até dezembro. O Amazonas, com a sua capital Manaus, terá o aerotrem para a Copa do Mundo, Florianópolis também. A região da ABC também tem um projeto. Então o que vemos é que a nossa ideia saiu vencedora. A ideia do povo, porque quer um transporte de qualidade, mais rápido, que venha suprir as suas necessidades. Eu tenho certeza que dessa eleição saímos maiores. Meu partido PRTB deverá ter entre 8 e 10 deputados federais. Creio eu que no próximo pleito poderemos disputar a eleição, também participando dos debates, né? E de sorte que o PRTB sairá maior dessa eleição e a minha candidatura vem expor para o povo brasileiro não apenas um sistema de transporte que é este, mas acima de tudo várias propostas que vão no plano social, com melhor moradia, melhores moradias, o transporte ideal para o povo, todo mundo sabe que é o transporte férreo, né? Ferroviário, e eu creio que assim o fazendo a nossa campanha sai vitoriosa. Não interessa se vençamos, mas interessa que as nossas ideias venham a vencer. Não desejo deixar ao público e ao povo brasileiro outra mensagem que não seja de otimismo, porque o Brasil cresce, está crescendo e vai continuar crescendo. Agora, temos que melhorar o nível de qualidade de vida de todos os nossos patrícios e, acima de tudo, que tenhamos uma eleição salutar no dia 3, com a votação no 28 expressiva. Muito obrigado a todos.